Ministério Público da Paraíba deflagra operação em Camalaú. O prefeito é preso com dinheiro e arma e é solto após pagar fiança de 14 mil reais. Helicóptero da Polícia Militar da Paraíba vira atração turística em Serra Branca e guarnição grava vídeo de agradecimento à população. A CTV conversa com o veterinário Dr. Glaucio Maracajá sobre a realidade da segurança alimentar no Cariri do estado da Paraíba. E no Cariri 360 graus de hoje, a nossa reportagem, nós iremos entrevistar, a CTV foi até a cidade de Teixeira, no Alto Sertão da Paraíba, para conversar com o presidente da Câmara de Vereadores de Teixeira, que é pré-candidato a prefeito, Valone Dias. São essas e outras notícias que você confere comigo já já no seu Jornal da CTV, em 2 minutos. Espaço, comodidade, bom atendimento, estacionamento amplo, vendas no atacado e no varejo, tudo isso e muito mais você encontra aqui no Supermercado e Avícola Central Loja 2. O Supermercado e Avícola Central Loja 2 está esperando por você. Vem pra cá! Boa noite, seja bem-vindo ao seu Jornal da CTV, a sua revista eletrônica semanal, exibida às sextas-feiras a partir das 18 horas aqui pela CTV. Você pode nos acompanhar através do nosso site www.ctvpb.com.br, através do site www.olhosnatv.com.br, baixando o nosso aplicativo lá no Play Store, você só vai colocar CTVPB. Logo você identifica a nossa logomarca. Você também pode nos acompanhar através das redes sociais. Através do Facebook, através do Instagram e também do Twitter. Você também pode nos acompanhar através do YouTube. E também ainda você pode nos assistir através da Gigo TV. TV por assinatura. Bom, nós vamos chamar agora o nosso correspondente, Gutielson, já se encontra ou não, né? Então vamos lá. Helicóptero da Polícia Militar da Paraíba vira atração turística em Serra Branca. A guarnição gravou um vídeo de agradecimento à população de Serra Branca, é o que você acompanha comigo agora na reportagem de Gutielson Henrique. Moradores de cidade do Cariri resolvem homenagear pouso do helicóptero Acauã. Tinha tudo para ser mais uma operação comum em mais uma cidade do estado da Paraíba. Tudo aconteceu na última sexta-feira, 31 de julho, quando moradores da cidade de Serra Branca foram surpreendidos com a chegada do helicóptero Acauã. Que foi solicitado para a região com o intuito de dar apoio às guarnições da Polícia Militar na busca por meliantes que teriam assaltado um carro forte na BR-412. A rodovia corta a região do Cariri. A cidade, que não tem muita intimidade com esse tipo de visita, ficou bastante movimentada. Ruas, grupos de WhatsApps, perfis em redes sociais estavam cheias de fotos, vídeos e comentários dos populares que faziam referência à visita ilustre. Após realizar a operação de busca pelos bandidos, a aeronave sobrevoou a cidade e pousou na quadra aberta da Associação Atlética do Banco do Brasil, de Serra Branca. Foi aí a oportunidade perfeita que muitos encontraram para fazer uma foto próxima ao visitante ilustre. E como se não bastasse, resolveram criar uma homenagem ao pouso do helicóptero Acauã, criando uma página no Instagram, o @helicóptero em SB, onde foram compartilhadas imagens da aeronave e contendo uma descrição: "Eu tenho o poder
de parar uma cidade. O helicóptero pertence à Secretaria de Segurança e Defesa Social do Estado da Paraíba. A recepção calorosa dos serrabranquenses, a aeronave e sua equipe repercutiu tanto que, por meio de um vídeo também nas redes sociais, o grupamento responsável pela operação agradeceu a homenagem e a recepção da cidade. Nós que integramos o Grupamento Tático Aéreo da Secretaria de Estado da Segurança e da Defesa Social, gostaríamos de agradecer imensamente à população de Serra Branca pela demonstração de carinho para com o nosso grupamento. Estivemos hoje pela manhã na cidade de Serra Branca e região em operação policial e fomos alegremente surpreendidos pela manifestação de carinho. Nós que integramos a Segurança Pública do Estado, ficamos imensamente felizes em saber que a população do Estado reconhece o nosso trabalho. O Grupamento Tático Aéreo está à disposição da população da Paraíba. Operações aéreas é o que somos. Com 8 dias de criação, o perfil reúne 2 publicações, 254 seguidores, além de reunir centenas de comentários cheios de bom humor. E pelo visto, hospitalidade e bom humor é o que não falta aos serrabranquenses, mesmo em épocas difíceis. Olha, brinca, brinca, tá pensando que isso aqui é brincadeira? Olha, olha, olha. Muito bem, aí o Gutelson Henrique fez essa reportagem pra gente, né, Gutelson? Aí em Serra Branca, conta pra gente aí como é esse povo, povo animado, hein? É verdade, Cardoso. Essa... Eu posso exibir essa reportagem, né, Gutelson? Semana passada, né? Mas infelizmente o nosso tempo estourou e a gente jogou para essa semana, né? Conta pra gente aí então. É, foi isso mesmo, Cardoso. A gente foi, de certa forma, foi bem engraçado, porque algumas pessoas, elas acabaram saindo... A gente, obviamente, nós não conseguimos compilar todos os vídeos nessa matéria, mas nós conseguimos pegar alguns vídeos e algumas fotos que foram primordiais para essa matéria. Mas é isso, a cidade recebeu essa visita, uma visita ilustre, e as pessoas ficaram, se aproximaram com curiosidade para ver como era o helicóptero AK-12 e se aglomeraram mesmo, né? As pessoas que foram, se dirigiram até lá a Associação Atlética do Banco do Brasil e puderam ver de perto, admirar de perto o helicóptero AK-1, que inclusive é uma visita assim, bem diferente, né? A cidade, na verdade, a região do Cariri não tem intimidade com esse tipo de transporte, né? Então, foi realmente um momento que parou a cidade, chamou a atenção, dizia até os grupos, né? Cardoso até chegou a me mandar um áudio muito bacana, dizendo que as pessoas aqui nunca tinha visto parar tanto a cidade como esse helicóptero. Né? Então, a gente acabou dando bastante risada e acabou, por fim, ainda esse rapazinho aí, no final, provando que era verdade a presença do helicóptero. Foi muito, realmente muito marcante, muito, muito engraçado. Muito bacana mesmo. Mas eu vou pedir para você ficar aí com a gente, para você acompanhar comigo um acontecimento hoje aqui no Cariri paraibano, né? Onde o prefeito... Alessandro Bezerra dos Santos, mais conhecido como Sandro Moco, do PSDB, lá da cidade de Camalaú, ele foi preso na manhã dessa sexta-feira, ou seja, hoje, né? Ele é o principal alvo da operação Rentacar, que foi desencadeada em conjunto pelo Grupo de Atuação Especial de Combate ao Crime Organizado, o GAECO, pela Comissão de Combate aos Crimes de Responsabilidade e Improbidade Administrativa, e do Ministério Público e pela Polícia Militar. A operação Rentacar apura a ocorrência de crimes de falsidade documental, fraudes de licitação e desvio de recursos públicos na Prefeitura do município de Camalaú. Os contratos fraudulentos provocaram um prejuízo ao erário no valor de mais de 314 mil reais. Durante o cumprimento do mandato e busca e apreensão, foram encontrados arma e uma bolsa com muito dinheiro na casa do prefeito. O Ministério Público estima que o valor chegue a mais ou menos 60 mil reais, um volume de recursos encontrado em poder do político. A operação tem como alicerce em uma ação penal movida pelo Ministério Público da Paraíba contra o prefeito de Camalaú, Sandro Moco.
e outras pessoas também envolvidas, que são suspeitos de planejar e executar engenho voltado para desviar recurso público do município, processado após prévias emissão de documentos falsos e também de locação fraudulenta de veículos do prefeito, sendo uma caminhonete e um caminhão registrado em nome de Laranjas. Segundo apurado, desde o início da gestão do atual prefeito, 2017, os veículos Nissan Frontier e o caminhão Mercedes-Benz são sistematicamente locados ao município de Camalaú após prévio direcionamento dos processos de licitação especialmente modelados para tal finalidade. A caminhonete foi adquirida junto a uma concessionária lá do município de Caruaru, em Pernambuco, em março de 2017, pelo valor de R$ 165 mil, e deste, R$ 110 mil foram pagos por meio de transferência bancária de contas titularizada pelo próprio prefeito. Em contrapartida, o município de Camalaú já pagou pelo menos R$ 140.902 reais pelo contrato da locação deste veículo. De acordo com o Ministério Público, a caminhonete era vinculada ao gabinete do prefeito, que usava o veículo ainda arcando com os custos da locação. Quanto ao caminhão, a investigação identificou que ele foi adquirido por R$ 24 mil, reais, enquanto o município de Camalaú já arcou com o valor de R$ 166.404 reais pelos 3 anos de locação. Por fim, a investigação registrou um desvio de recursos públicos na aquisição de peças mecânicas direcionada a um caminhão com as mesmas características do veículo do prefeito de Camalaú, que não integra a frota municipal dos veículos daquele município, num valor aí de R$ 7.384,62. Já agora à tarde, ao desenrolar dessa história, o prefeito de Camalaú, como já anunciamos, Sandro Moco, ele foi solto, né, agora à tarde, há algumas horas, após ser preso. A razão da prisão do prefeito de Camalaú foi o fato dele estar de posse em sua residência com uma arma não sem registro, durante justamente a operação. Essa arma foi então encontrada. Então aí ocorreu o crime de falsidade, aliás, a operação, como já tinha dito, era em relação à falsidade documental, fraudes de licitação, desvios de recursos públicos lá na prefeitura de Camalaú. Mas de acordo com o delegado, né, o doutor Paulo Enio Ribeiro, que é delegado lá da delegacia de Monteiro, Sandro Moco, ele foi autuado pelo posse ilegal de arma e foi liberado após uma fiança de cerca de R$ 14 mil, respondendo então o processo em liberdade. Após sua soltura, Sandro Moco, ele publicou em suas redes sociais o seu retorno a Camalaú com a presença de apoiadores. A CTV esteve lá em Camalaú hoje pela manhã, constatando essa ação da polícia, do Ministério Público, juntamente com as polícias militares e polícia civil da época. E, na ocasião, chegamos à frente da prefeitura e vimos lá uma aglomeração de apoiadores, né, do prefeito Sandro Moco. E, nessa, em plena quarentena, a gente pode ver nas imagens, né, pessoas sem máscara, sem a menor preocupação pelo Covid-19. Haja vista que, ao entrarmos na cidade, tivemos aí na barreira sanitária lá um certo protocolo, mas aí em frente à prefeitura a gente pode ver aí os apoiadores do prefeito Sandro Moco aguardando o prefeito chegar ao município. E nós tivemos lá procurando, justamente esperando que o prefeito chegasse para conceder uma entrevista à CTV, mas infelizmente não tivemos êxito na espera, né, que foi bastante demorada. Mas eu consegui um contato indireto com o vice-prefeito, né, o Ezequiel, porém ele não se mostrou e disse que não iria dar declaração nenhuma à imprensa, né?
Então, a gente também tentou contato aí também contato com secretários, assessores, e não conseguimos nenhum contato com ninguém que pudesse falar a respeito do assunto, nem tampouco com o prefeito Sandro Moco. Aí você confere as imagens do HECO já atuando, né, no, lá em Camalaú, os sites de notícias, né, a repercussão entre sites de notícias no estado da Paraíba mostra muito bem, como você está vendo aí, né, as ações, as sacolas de dinheiro encontrado, né, lá na casa do prefeito Sandro Moco. A gente vê as razões, você vê aí as redes sociais, e a proposta, a CTV, ela foi questionada, né, por estarmos mostrando a ação da GAECO e a ação que foi desencadeada no município de Camalaú. Nós não sabemos as razões a qual a imprensa no Cariri Paraibano não noticiaram da forma íntegra, né, com verdade, como a CTV foi procurar, dando vez e voz a todos as pessoas envolvidas nessa operação, né? A gente pode conferir nos canais de notícias, né, na internet, no G1, no portal Paraíba, que a notícia, conforme a mesma forma que a CTV traz aqui para os ouvintes, para os telespectadores da CTV. Sempre pautado, a CTV está sempre pautada a responsabilidade da notícia na forma que ela é, dando vez e voz a todos os envolvidos. Aí sim, você pode ver até, esse é o momento então em que apoiadores do prefeito, em plena aglomeração que a gente pode ver lá na frente da prefeitura, esse é o pai do prefeito, Sandro Moco, sendo ovacionado os apoiadores do prefeito Sandro Moco, esse que foi levantado pela população aí, é o pai de Sandro Moco, que logo após aí entrou na prefeitura chorando, né, talvez pela ação, né, cometida aí pela GAECO. Eu volto aqui com Gutierrez, você pode acompanhar com a gente aí a Mais Paraíba, né, o canal a G1 também, né, são os sites o qual noticiaram toda a ação. Você pode conferir aí a bolsa com dinheiro encontrada na casa do prefeito, né, e aí você pode ver também aí a site da prefeitura, né, aliás, do Sandro Moco, né, e os apoiadores de Sandro Moco. E aí você pode ver então, né, como você viu aí, a aglomeração em frente à Prefeitura Municipal de Camalaú. O prefeito, agora ainda pouco, em suas redes sociais, ele saiu com uma mensagem, né? Eu quero ver até mesmo se eu consigo, no momento aqui. Bom, enfim, mas está aí noticiado da forma, em toda a sua integridade, a reportagem da CTV, trazendo para a população do Cariri Paraibano, na íntegra, o que aconteceu lá em Camalaú. Tivemos contato com o presidente da Câmara Municipal de Camalaú, Júnior, que no momento não pôde gravar a entrevista com a nossa reportagem, porque estava de saída para Monteiro, justamente indo ao Ministério Público para saber como é que iria ser, então, o desenrolar dessa história, né? Se o prefeito continuaria em seu cargo, se seria afastado, até o que me foi repassado, ele estaria afastado por 180 dias, né? Mas isso não foi confirmado pelo presidente da Câmara Municipal de Camalaú, Júnior, e que ficou de entrar em contato conosco logo após sair da cidade de Monteiro, do Ministério Público, mas tentamos contato novamente e não conseguimos contato com o presidente da Câmara de Vereadores lá da cidade de Camalaú. Gutielson Henrique, mais um capítulo aí Cardoso. da política do Cariri Paraibano aqui em Camalaú. Como tem se repercutido por aí? É isso mesmo, Cardoso. Aqui os blogs, os sites de notícias também de estado aqui do Cariri repercutiram, né, de forma muito forte, mas faltando alguns elementos ainda. Ainda bem que nós temos a CTV aqui para prezar por essa qualidade
na realidade dos fatos, dando aí a oportunidade de ampla defesa para todo mundo, fazendo cumprir os princípios aí da legislação, Cardoso. E aí a gente lamenta, né, pela população de Camalaú, lamenta também até pela própria história do prefeito Sandomoco, quem acompanhou nas eleições lá de 2016, 2017, em todo esse processo que eles viveram lá no município. Eles têm uma história bonita, né? Então, acredito eu que é preciso de fato ser explicado todas as denúncias, tudo o que foi apresentado pelo Ministério Público são provas, são materiais muito concisos, muito fortes, e que precisa de fato ser apurado e explicado. Em nome da população de Camalaú e o Toço, do fundo do meu coração, que tudo isso seja explicado, que seja elucidado e que, de fato, a população lá daquele município não tenha nenhuma perca, né? Uma vez que é um valor montante alto, que dá para fazer bastante coisa na cidade, Cardoso. É isso que a gente espera, né? Que tudo seja bem esclarecido, né? Olha, queremos então aqui dar um feedback aqui às pessoas que estão nos acompanhando nas redes sociais, a Flávia Moraes, ao Dudu, que estão nos acompanhando o Jornal da CTV. Mudelson, nós temos hoje aí um entrevistado, o veterinário Dr. Glaucio Maracajá. Ele vai falar com a gente vai falar sobre a realidade da segurança alimentar aqui no Cariri do estado da Paraíba, o qual a gente já deseja as boas-vindas aí, né, ao doutor Glaucio, né, doutor Glaucio Maracajá. Boa noite, seja bem-vindo ao nosso Jornal da CTV, doutor Glaucio Maracajá. Boa noite. Boa tarde, Robson Cardoso. Boa tarde, boa noite, né? Meu conterrâneo Gutielson e a todos os caririzeiros. Muito obrigado pelo convite de participar aqui desse jornal, desse programa que está tomando conta da audiência do que não do mundo, né? Pelas mídias sociais. Obrigado pelo convite, mais uma vez. A gente é que agradece a atender o nosso convite sempre, quando procuramos, né? O Gutelson Henrique, hoje eu vou, Gutelson, deixar a primeira pergunta para você aqui no nosso jornal, do nosso entrevistado. Cardoso, e a todos que nos acompanham através das mais diversas plataformas, registrar aqui inicialmente que o Dr. Glaucio Maracajá é médico veterinário e tem sido um parceiro nosso da CTV. Inclusive, outro dia procurava ele para que ele falasse sobre a presença, Cardoso, daquelas jiboias tão famosas aqui na região do Cariri e que, infelizmente, algumas acabam ainda cruzando aí os asfaltos da BR-412, enfim, as rodovias, e acabam sendo aí vitimadas e mortas, né? Que lamentavelmente é um crime. Mas a gente agradece ao Dr. Glaucio Maracajá por essa parceria, e a gente direciona agora, Dr. Glaucio Maracajá, a importância dessa nossa discussão, né? Que tudo nasce, a saúde, né? A nossa saúde, nasce justamente dessa segurança alimentar que nós vamos discutir hoje aqui. E segurança alimentar implica em uma qualidade, né? O que nós precisamos, inicialmente, doutor Maracajá, doutor Glaucio, entender que essa alimentação, ela precisa ter uma qualidade, né? E essa qualidade nasce, por exemplo, no que se refere à carne, por exemplo, né? Quais os padrões exigidos, não pontualmente neste momento, mas quais os padrões exigidos para uma alimentação de qualidade, para um produto de qualidade ser oferecido à população? Eu digo sempre, Gutielson, que a saúde começa com a qualidade do alimento em que a gente consome, seja em nossas residências, seja num restaurante, num barzinho, qualquer lugar. Então, a segurança alimentar, ela começa com a qualidade do alimento. Não adianta você chegar num local e ter uma vitrine bonita, como eu conheço várias realidades. E muitas vezes a questão não é o que está na vitrine naquele momento, mas sim o que esse produto passou para chegar até aquela vitrine onde nós temos acesso. Então é um problema. Tive a honra de ser convidado pelo Conselho Regional
do estado da Paraíba para presidir uma comissão de fiscalização de defesa agropecuária, de vigilância sanitária e de serviços de inspeção. Então, nós montamos, eu fui incumbido pelo presidente, então, na época, Dr. Domingos Hugo, de fazer uma seleção de médicos veterinários e nós formarmos uma comissão. Isso para nós fazer uma abrangência nas principais cidades da Paraíba. E, assim, eu resumo em duas partes que nós encontramos: deprimente e preocupante. Aí você me pergunta, mas Glaucio, por que deprimente? Eu te digo que é deprimente você chegar num estabelecimento de abate de animais, você vê pessoas trabalhando sem o menor controle sanitário, pessoas trabalhando sem o menor preocupação em utilização de EPIs, por exemplo, sem camisa, pessoas descalças, né? Pessoas, animais sendo abatidos sem nenhum controle zoossanitário, sem nenhuma preocupação em como aquele animal aquele destinado ao abate, né? Se foi na idade preconizada para ser abatida ou se foi para se livrar de uma doença. E é preocupante porque nós sabemos que as populações estão consumindo esse tipo de alimento, né? É preocupante, como eu disse a colegas médicos veterinários, o que eles estão sem poder fazer muita coisa porque são muitas vezes de contrato, não são concursados, e se falar um pio sequer para a gestão, mesmo ele sabendo que está errado. Aquela, a gente sabe que quando bate no bolo, bate no ganha-pão, né, as coisas tendem a pesar. Então, é muito preocupante você ver pessoas trabalhando sem a menor preocupação com a saúde e a população consumindo produtos que você a confiabilidade não tem como fazer uma rastreabilidade na sua origem. Doutor Glaucio, perdão, Gutierson, mas deixa eu pode seguir, fazer uma indagação aqui, já que o doutor Glaucio ele falou numa questão muito interessante da questão de EPIs, enfim, de vários, o senhor argumentou, mostrou várias... vários problemas, né, que se encontra nas cidades do Cariri paraibano. E aí me veio na cabeça aqui a questão das certificações, né, ou seja, a certificação de inspeção municipal, a certificação de inspeção estadual e federal, ou seja, o SIN, o CIE e o CIF, né, por assim dizer. Mas, assim, o que é necessário, vamos por assim dizer, que os municípios, eles façam realize, né, vamos dizer assim, um SIM, uma certificação para o seu município, porque a gente sabe que a gente tem pessoas que fabricam queijo, o artesanal, né, fabricam, tem ali a galinha caipira, aí em Serra Branca tem criadores de galinha caipira, lá na cidade de Serra Branca, aqui em Sumé também tem criadores de galinha caipira, né, que abatem. E a gente tem aqui no Cariri um abatedouro lá na cidade de Monteiro que inviabiliza, que tem a certificação estadual, mas inviabiliza o abate desses animais para os pequenos produtores. Como o senhor vê essa questão das certificações para os municípios? Se faz necessário e qual o custo disso seria para os municípios? Excelente pergunta. É bom conversar com pessoas inteligentes e bem informadas. O Ministério Público do Trabalho, na pessoa de doutora Marcela Ascora, e participei de duas audiências públicas como palestrante, tanto no MP, como no MPT em Campina Grande. E
foram 49 municípios convidados, compareceram apenas 33. Na de Joinville eram 50, compareceram 22. Então, isso é um problema muito grande, porque nós percebemos com essas ausências um pouco da falta de empenho na implementado nos municípios, né? Teve gestor que não compareceu, vocês de Caraúbas, o gestor de Caraúbas compareceu com seu respectivo procurador, né, advogado, compareceu também representação de Sumé, né? Então, e vários outros municípios do Sertão de Campina Grande, né? Foram aquelas da zona da Mata, Curimatá, e a gente percebe que o pessoal ele se queixa muito porque muitos municípios não têm uma lei estadual, um decreto, né, para oficializar um serviço de inspeção municipal. Nós temos um problema muito sério na Paraíba, em que se nós prestarmos atenção, os dois estados, como são devidamente preconizados pela legislação, né, os matadouros, né, conhecidos como abatedouros, eles têm a sua na década de 70. Então, foi na década de 70, no governo de Ernesto Gázio, onde mais se incentivou a construção de abatedouros, né? É tanto que muitos têm uma planta pré-definida. Isso é porque vinha de cima para baixo. A legislação do Brasil, eu digo que ela é de 1950, foi dada uma adaptada em 1952, e já recente, em 2017, foi dada uma enxugada. Caiu de praticamente 1.000 artigos para 534 artigos. Só que muitos municípios, essa legislação, praticamente, então, nós estamos com atrasos sanitários de 70 anos. O que se precisa para fazer realmente um serviço de inspeção, primeiro é a elaboração da sua legislação. Muitos municípios não têm a legislação própria, pode-se usar a legislação federal, né? Então, hoje a legislação federal foi dada uma flexibilização muito interessante, que facilita bastante, só que muita facilidade não pode ser levada para o descaso da segurança alimentar. O que se precisa é a implantação de um serviço de inspeção com a legislação, com um decreto aprovado pela Câmara, né? Com a presença de médicos veterinários. É importante dizer isso, porque é o único profissional pela federal que pode, que deve realizar inspeções sanitárias, né? E com um detalhe, de nada adianta fazer o serviço de inspeção, ou melhor, de inspeção, sem fazer uma boa estruturação do mesmo e, consequentemente, lá na ponta, junto ao consumidor, na vigilância sanitária. Nós temos municípios com pessoas na vigilância sanitária que não sabem nem para onde vai a questão de fiscalização de origem animal. Isso é muito grave, porque alguma coisa, e eu não sei se aquela coisa está certa ou estou errado, então eu estou ali no mero preenchimento de um carro. Muito complicado, isso deixa a população à mercê de risco de doenças transmitidas por alimentos, né? Voltando ao seu a questão dos ovos, os ovos ele certificação sanitária porque como você frisou, o CIF
da federal até a municipal, ela tem um engessamento, que eu digo assim, que os produtos eles podem ser comercializados no Brasil para exportação em nível de território geográfico do estado e território geográfico do município. Hoje nós temos, em 2011, o MAPA, o Ministério da Agricultura, flexibilizado e tem incentivado os municípios a se reestruturarem melhor e com esses serviços de inspeção municipal irem a equivalência sanitária, que é o termo técnico que se fala, essa equivalência sanitária com o Serviço de Inspeção Federal. Com isso, um serviço de inspeção, ele pode muito uma granja de alguém com produção de ovos, um abatedouro mesmo, como o senhor frisou, de Monteiro, e através do CISB, ele pede a CISB, através do CISB ele pode exportar para todo o Brasil. Ele não pode exportar para fora do território nacional, mas pode para todo o Brasil. Então, isso é muito bom. O Ministério da Agricultura tem incentivado muito isso. Muitas cidades, o Nordeste, inclusive, têm ido ao CISB. Eu estive há algumas semanas atrás numa reunião no Ministério da Agricultura em Cabedelo. Os fiscais, os inspetores, né, muitos estavam com entusiasmados, porque muitos municípios estavam querendo aderir ao CISB. Só que há uma em muitos gestores, porque eles acham que é só pedir a equivalência e conseguir dar a devida estrutura necessária para se conseguir essa equivalência sanitária, entendeu? Não é só colocar lá um médico, não é só criar um escritório, tal, botar um computador. Não, tem que ser uma estrutura com salas permanentes, com carro exclusivo e específico para o serviço de inspeção. Então, a sanitária, ela exigências, né? E é bem interessante. Quanto à questão do abatedouro, dos abatedouros municipais, há anos, há mais de uma década, principalmente na região sul, centro-oeste, muitos municípios, por questões de acharem inviável a construção de um abatedouro municipal, entrando em parcerias e criando os consórcios intermunicipais. Então, essa questão ela é bem interessante, porque com esses consórcios, a questão dos custos para a implantação desse serviço de inspeção, né? E esses municípios ele arcam praticamente exclusivo com a questão da vigilância sanitária. E fica um abatedouro. Uma cidade como Serra Branca, ela construiu um abatedouro, então ela agregaria um exemplo: São José dos Cordeiros, São João do Cariri, talvez Caraúbas, né? E isso é bem interessante, porque se padroniza o serviço. É isso que o Ministério da Agricultura ele quer, é padronizar os serviços de inspeção sanitária para que não fique ou com inspeção melhor ou menos, entendeu? Não sei se foi claro isso. Muito claro, foi muito claro sim. Gutielson Henrique. Doutor Glaucio, a gente vê que não é tão simples, né? Pois não, Gutielson. Estou sem retorno. Na verdade, a internet não está pegando legal, né? A gente está com um probleminha aqui, com um delay, com um certo delay. Mas, Gutielson, você... Doutor Glaucio, na verdade, a internet não está legal aí.
Acredito que conseguimos restabelecer, não. Com o Gutelson está bem, né, Gutelson? Estou aqui de volta. Doutor Glaucio, eu acho que a internet, doutor Glaucio, aí ela tá, não está muito. O senhor está me ouvindo bem agora, não? Bom, a gente não conseguimos, né, produção, contato nitidamente com o doutor Glaucio. Acredito que não, né? Olha, é o seguinte, vamos fazer o seguinte, Gutelson. A gente vamos marcar um outro momento, né, com o doutor Glaucio. Tá caindo a internet do doutor Glaucio, está caindo. Uma entrevista muito interessante, o qual eu desejaria explorar Eu ia muito começar a esse brincadeira assunto agora, Cardoso. aqui no Jornal da CTV, porque é um assunto muito abrangente, né? A gente sabe aqui do Cariri paraibano, não só no Cariri, né, mas as outras cidades por aí, que existem muitos alimentos sendo produzidos, principalmente no setor primário, aqui no, na, na nossa região, e que precisa de uma certificação, de uma seguridade alimentar para a população dos municípios. A gente sabe que tem os conselhos municipais de segurança alimentar, mas a gente não tem um órgão específico para agir nesse sentido, né? E a gente precisa conversar isso, principalmente com o doutor Glaucio Maracajá, que faz parte dessa comissão, que participa no Cariri, na Paraíba toda, né, como um todo, trabalhando essa preocupação que existe em relação a essa seguridade alimentar. Já estabeleceu, não, né, doutor Glaucio? Isso, o senhor está me ouvindo, doutor Glaucio? Agora? Está me ouvindo agora? Eu tenho ficado sem retorno, não estava ouvindo você, Não está desculpa, viu? ouvindo, né? Pronto, tudo bem então. Vamos Agora sim. então, o Gutelson tem uma pergunta para o senhor então aí. Um assunto muito abrangente. A gente não vai ter muito tempo para esse assunto hoje, mas a gente vai em um outro momento também convidá-lo para que a gente possa poder afinar mais esse entendimento, ok? Gutelson. Doutor Glaucio, a gente estava comentando aqui com o Cardoso há instantes que a brincadeira ia começar agora, né? Na verdade, doutor Glaucio, uma brincadeira que é muito séria e importante, né, para discutir a qualidade de saúde das pessoas da região do Cariri e, por que não, dizer da Paraíba, né? Mas a gente via que são muitos elementos, né, que são necessários para essa garantia, né? Então, qual a realidade, na verdade, qual é a realidade que nós podemos encontrar, o que o senhor encontrou nos abatedores aqui da região do Cariri, e o que diz, por exemplo, né, nos municípios de quem fica, a cargo de quem fica essa fiscalização dessa realidade? Porque se a realidade ela não condiz com o que é o padrão, com o que é o necessário para garantia de saúde, o abatedor não deve estar funcionando. É verdade. A questão da qualidade em que nós encontramos, no, mais especificamente no Cariri, é triste. Eu não vou citar onde, mas, por exemplo, nós encontramos gatos dentro do abatedouro. Isso é muito grave, né? Nós temos um risco aí enorme. Eu tenho fotos, né? Tenho fotos disso. Portanto, nós, quando chegamos no carro na cidade, a gente, esse cachorro dá um grito, né, de dor, né, que o cachorro dá. É exatamente isso. Quando a gente desceu do carro do conselho, estava lá, como eles não conseguiram espantar conseguiu tirar foto dos gatos. A cadelinha, depois eu vi que era uma cadela, estava lá do outro lado, né? Mas ela deixou as marcas, ela tinha pisado e estava lá o rastro dela saindo. Então isso é muito grave. É tanto que eu cheguei para vocês deixam esse dentro. Então, o risco de toxoplasmose, por exemplo, pelo gato é enorme, né? E o maior risco de toxoplasmose não é transmitido diretamente do gato para nós ou, por exemplo, para uma mulher grávida e causar cegueira no feto, né? É transmitido principalmente por questão, por via alimentar, porque ele contamina o alimento e a gente ingere, né? Já em outro município, não vou citar o nome, nós encontramos, por exemplo, sangue a céu aberto, né? Descendo na calçada, por exemplo.
pessoas trabalhando de bermuda, de camiseta, suadas, né, manipulando as carnes, então o suor da pessoa em contato com a carne, o que é terminantemente proibido pelo decreto 9013 de 2017, já foi dado, e essa proibição já vem desde lá de 1952. Assim, a legislação não chegou ainda em muitos municípios, é um problema muito sério, né? Em muitos, por exemplo, ossadas a céu aberto, né? Então um risco altíssimo de clostridiose, de, por exemplo, de doenças como tétano, como botulismo, né? E quando deixam sequelas, né? Tanto em animais quanto em seres humanos. Então, realmente é um descaso sanitário, entendeu? Eu não vejo preocupação. Esse gestor aqui tá preocupado. O único gestor que me procurou, né, eu digo assim, me procurou porque ele entrou em contato diretamente comigo e não com o conselho, foi o prefeito Jefferson. Nós elaboramos, é tanto que hoje transportando carne em um baúzinho, né, um reboque, tudo direitinho, eu orientei ele aonde fazer, como fazer, e eles foram lá e fizeram. Não saiu caro, saiu um pouco mais de 10 mil reais, né? Então, isso mostra que dá para o município fazer dentro das suas condições. Eu orientei eles a três materiais, né? E aí eles escolheram, foram lá e fizeram um carrinho, um chá, que dá para, de acordo com a realidade do município, né? Então, tá fazendo, fez e ainda está fazendo algumas modificações no matadouro de lá, né? Tanto que eu estive conversando outro dia com o colega, né? E exatamente a esse respeito. É bem interessante isso ser cobrado. E eu digo sempre, olha, pessoal, nós estamos chegando em época de campanha, é interessante cobrar isso dos candidatos, né, que tenham mais compromisso com a questão da saúde na base, no alimento, né, porque o alimento, ele não dele de nada adianta ele estar lá numa vitrinezinha bonitinha, né? Ele está antes da vitrine. O que é que ele sofreu para chegar até aquela vitrine? O doutor Glaucio. Doutor Glaucio Maracajá, nós queremos agradecer a sua participação hoje do nosso Jornal da CTV. Nós queremos um outro momento depois aí com o senhor para que a gente possa abranger mais. É um assunto que a gente vai longe nesse assunto, né? E também a gente, se houver a oportunidade, claro, onde a comissão ou o conselho que o senhor participa, o qual participa, a nível de estado, vir até a Paraíba, o Cariri, acompanhar alguma inspeção em algum município, se possível, contato com a nossa reportagem para a gente poder também fazer, acompanhar, né? Para a gente poder acompanhar e conversar, né, com as pessoas também, os gestores, para que essa realidade mude. A gente quer agradecer aqui a sua participação no Jornal da CTV de hoje. Muito grato. Eu que agradeço mais uma vez a você, meu conterrâneo. E eu espero que as pessoas se conscientizem mais e cobrem mais essa criança alimentar. Porque, como eu digo sempre, em pleno século XXI, não dá mais para a gente continuar negligenciando a questão da segurança alimentar. Muito bem, agradecemos então a participação do doutor Glaucio Maracajá. Gutielson, você falou alguma coisa? Você quer acrescentar mais alguma coisa? Fica à vontade, então. Não, na verdade, agradecer, Cardoso. Isso. Na verdade, você já agradeceu, mas mais uma vez eu quero agradecer, uma vez que nós somos conterrâneos.
Dr. Glaucio Maracajá, que é daqui da cidade de Serra Branca, mas a gente agradece mais uma vez pela disponibilidade, dizer que ainda faltava muita coisa para a gente comentar aqui, né? Inclusive era a questão das feiras que nós íamos adentrar, mas em virtude do tempo a gente precisa encerrar, mas ficamos aqui com o compromisso de retomar esse assunto e poder falar mais sobre essas situações. Muito obrigado mais uma vez. Muito bem, então daqui a pouco, no Cariri 360 graus, o nosso entrevistado é o presidente da Câmara de Vereadores da cidade de Teixeira, lá no sertão da Paraíba, daqui da Paraíba, e ele é pré-candidato a prefeito do município de Teixeira. Vamos conversar com Valone Dias, é o nosso convidado do Cariri 360 graus. Em 2 minutos, voltamos. Bom atendimento, estacionamento amplo, vendas no atacado e no varejo. Tudo isso e muito mais você encontra aqui no Supermercado e Avícola Central Loja 2. O Supermercado e Avícola Central Loja 2 está esperando por você. Vem pra cá! Voltamos então com o nosso Jornal da CTV. Lembrando a você que você pode nos acompanhar. A programação da CTV através do site www.ctvpb.com.br, através do site www.olhosnatv.com.br, baixando também o nosso aplicativo lá no Play Store. Você vai lá, baixa, você identifica logo a nossa logomarca, só é digitar CTVPB e aí você baixa no seu aparelho móvel e não ocupa muito espaço. Bem levezinho, você vai estar acessando toda a programação da CTV. Você também pode nos acompanhar através das redes sociais, do Apareceu Facebook, aqui, estou com a bateria do Instagram, do Twitter e também no YouTube. Você pode nos seguir também pelo YouTube. E ainda você pode também assistir a programação da CTV através da Gigo TV, canal por assinatura, né? Então, olha, o nosso Cariri 360 graus de hoje foi longe, foi até a cidade de Teixeira, no sertão paraibano. Vamos conversar com Valone Dias, é o nosso convidado de hoje no Cariri 360 graus. Vamos à nossa vinheta. Cariri 360. É isso aí, voltamos então com o nosso Cariri 360 graus de hoje, né, com o nosso entrevistado. Ele é o Valone Dias de Oliveira, ele que está vereador e ele é vereador e está ele é vereador e está Claro. Valone Dias, que já está conosco aqui no nosso jornal da CTV. Gutielson. A gente cumprimentar inicialmente aqui o Valone, ele que é vereador lá no município de Teixeira. Valone, seja muito bem-vindo à CTV, ao jornal da CTV, esse noticiário que tem o objetivo principal, inclusive com esse quadro 360, vereador Valone. Fazer uma apuração, falar na verdade do que tem acontecido nos municípios, não só da região do Cariri, mas por que não dizer na Paraíba. A gente deixa esse espaço inicial para que você possa fazer seus cumprimentos a todas as pessoas que nos acompanham, especialmente aí do município de Teixeira. Seja muito bem-vindo. Boa noite, Robson Cardoso. Boa noite, Gutielson Henrique. A todos que estão na audiência aí, Jornal da CTV. O povo teixeirense que continua está em larga escala também acompanhando o jornalismo Cariri, aí onde eu tive a oportunidade, inclusive, Gutielson, de trabalhar na cidade de Cabaceira por 3 meses, quando fui oficial de justiça por aí. Então, enfim, estamos aqui para poder debater um pouco acerca da administração pública, acerca do nosso plano de governo para o ano de 2021 e acerca do pleito local também aqui. Isso mesmo. Valone, a gente fica se perguntando, né, como é que pode ser avaliado nesse momento. A gente entende que estar presidente da Câmara
é também uma responsabilidade muito grande, mas como avaliar esses dias aí de governo municipal na cidade de Teixeira, só para a gente começar a deslanchar e entender um pouquinho da política, não só partidária, mas também administrativa do município. Pois é, Gutielson, nós hoje estamos no nosso segundo mandato de vereador, os dois biênios nós estamos conduzindo a gestão da Câmara Municipal. O atual prefeito Teixeira é o prefeito Negro de Guri, ele faz questão de assim ser chamado, que é o Edmilson Alves dos Reis, e nós somos apoiados por ele no momento. Eu tenho dito que em Teixeira aqui nós temos um divisor de águas, existe duas Teixeira, uma antes do prefeito Negro de Guri e uma outra depois do prefeito Negro de Guri. Os oito anos de sua gestão, que agora se encerra no dia 31, foram conseguidos avanços significativos que transformaram completamente a infraestrutura do nosso município, a saúde, a educação, o social, de uma forma geral. Está na escuta? Muito bem, sim. Nós tivemos um probleminha técnico, mas rapidinho resolvemos aqui. Eu quero voltar então aqui com o Valone Dias. Valone, a gente pode observar, né, você é um jovem que já atua na política do seu município desde 1994. Né? Então você foi atuante aí em várias campanhas eleitorais e também... o senhor traz aí já dois mandatos e já está no segundo biênio da Câmara como presidente da Câmara de Vereadores aí do município de Teixeira. Uma das ações que o senhor fez que me chamou a atenção foi levar o gabinete itinerante aos bairros do município de Teixeira. Qual o resultado obtido com essa ação do senhor juntamente à população de Teixeira? Pois é, eu acho que, de uma forma geral, o eleitor, ele quer, no dia a dia, poder ter esse contato próximo conosco, nós que somos vereadores, e através do gabinete itinerante foi um mecanismo que nós encontramos de poder sair das quatro paredes da Câmara Municipal para poder ir até as comunidades rurais, onde a gente participa muito aqui em Teixeira, das reuniões, das associações, de ir até os bairros para poder acompanhar de perto os problemas que a administração municipal pode resolver. Então, enfim, é importante, eu acho que nós que somos vereadores e eu na qualidade de presidente, poder escutar os reclamos da população. Eu acho que quando a gente está próximo do eleitor, quando a gente está próximo das comunidades rurais, quando a gente tem uma relação próxima com os presidentes de associações, eu acho que a gente busca sentir os problemas onde a gente tem, através da administração pública, mecanismos de resolver e, ao mesmo tempo, também trazer prioridades, né, que são, no dia a dia, discutidas com essas comunidades. Então, o gabinete itinerante é um instrumento importantíssimo do ponto de vista nosso, na Câmara Municipal, para que o eleitor possa assim, sentir a confiança nossa. Há uma reclamação de que, na forma geral, na política, de que vereador, que prefeito, só aparece de 4 em 4 anos para bater na porta do eleitor para pedir voto. E nós trouxemos justamente, através do gabinete itinerante, quebrar esse tabu e ficar lá próximo do eleitor, para que quando a gente for agora na campanha político-partidária, né, dessas eleições que se aproxima, o eleitor hoje saber que nós não estamos só lá nesse momento, mas que estivemos ao lado dele durante os 4 anos. O senhor falou um fator bem interessante aí. O senhor tem origem na zona rural aí do município de Teixeira. O senhor falou aí que esse gabinete itinerante que o senhor criou aproximou mais das associações, né, do homem do campo, e a gente sabe que na nossa região, tanto no Cariri como aí no sertão paraibano, o setor que movimenta mais a economia dos municípios é o setor primário. O senhor teve esse contato com as associações. Agora há pouco, nós tivemos uma entrevista aqui com um veterinário que falava de seguridade alimentar, que é uma grande preocupação em todo o estado da Paraíba. O doutor Glaucio Maracajá, ele faz parte de uma comissão a nível do estado, onde percorre os municípios do estado da Paraíba, averiguando as condições sanitárias dos municípios em relação a abatedouros, enfim. Então, essas associações que o senhor visitou
Qual os compromissos firmados, o que o senhor mais viu de necessidade dentro dessas comunidades que o senhor pode trazer para o seu plano de governo? Eu acho que o maior problema nosso, seja sertanejo, seja do Cariri, de uma forma geral que nós encontramos, nós que moramos aqui no, na região nordeste do país, aqui no estado da Paraíba, são estados ainda pouco industrializados, é o problema da falta de oportunidade de geração de emprego e de renda. Então, inclusive, já a partir da nossa pré-candidatura e durante esse período também em que estamos próximos das comunidades, nós sentimos muito assim, a necessidade de poder fazer com que o homem do campo, de que a população, ela possa ter a oportunidade de gerar renda para poder ter uma melhor condição de vida. De modo que nós já estivemos, inclusive, visitando no município próximo de Brejinho, experiência lá, têxtil, né, onde é uma fabricazinha, onde gera em torno de 5 empregos lá, e por mês, em torno de R$ 20 mil lá, que é vendido de mercadoria, né? Então, temos também aqui em Teixeira experiências da produção de polpa de frutas, do doce de leite, algumas experiências que a gente tem visitado. E a gente vê aqui em Teixeira hoje, para você ter uma ideia, é um município de 15 mil habitantes e que todo o peixe que é consumido aqui em Teixeira vem de outros municípios. Então a gente precisa investir justamente nesses setores. Nós precisamos encontrar a vocação do município de Teixeira. Somos um município serrano, em que nós temos dificuldade na captação de água. Teixeira já foi um dos maiores produtores de cenoura do estado da Paraíba, do Nordeste, mas devido à falta de água, né, por esse um período, nós não temos condições de manter esse trabalho, né, de irrigação como nós temos aqui, como tivemos em outrora, que foi um momento áureo na parte econômica do nosso município. Então é preciso que a gente busque alternativas, a exemplo de melhorar a bacia leiteira para poder fazer a industrialização do leite através da fabricação de queijo, da manteiga, da nata, e que essa produção ela possa ser vendida em outros municípios. Do mesmo modo que, no caso da polpa de fruta, já tem uma unidade nossa aqui do Teixeira, eu quero mandar um abraço para a minha prima Vânia, que conduz esse projeto, dá uma oportunidade de 6 a 8 empregos lá, famílias que são beneficiadas diretamente, que inclusive tem um registro do Ministério da Agricultura. Então, enfim, pode ser vendido seu produto para o comércio local e para outros municípios. Então, o que a gente tem sentido é isso, é que nós precisamos melhorar a renda das famílias e, a partir do melhoramento dessa renda, melhorar a qualidade de vida do nosso povo. E acho que é uma das maiores bandeiras que a gente tem para enfrentar, para melhorar o desenvolvimento do nosso município. E também é evidente que nós precisamos dar condições para que outras indústrias possam vir ao município de Teixeira, concedendo isenção fiscal, concedendo espaço físico, para que o empresariado venha até Teixeira para poder gerar esses empregos que a população de Teixeira tanto almeja e precisa. Gutielson Henrique. Vereador, a gente está numa vibe, eu sempre comento isso na redação, o Brasil está vivendo uma ascensão do conservadorismo na política, né? E aí eu toco nessa questão para lembrar, né, dos fatos que aconteceram e acontecem diariamente. Ainda hoje fomos surpreendidos com relação a casos de corrupção aqui na região do Cariri, mas no tocante a esse ponto, vereador, a população de Teixeira, o senhor está pré-candidato, eu estava aqui acompanhando, inclusive, um texto que fala sobre o lançamento da sua candidatura, da sua pré-candidatura a prefeito de Teixeira, e aí a gente queria escutar, inclusive a população de Teixeira, escutar sobre esse ponto, né, no que o senhor pensa, por exemplo, a respeito de todas as operações que têm sido para cessar ou pelo menos diminuir a corrupção a nível de país e também a nível de Brasil. É o que nós temos acompanhado, eu acho que talvez seja, inclusive, através da sociedade, nós estamos vendo aí essas ações do Ministério Público, do próprio Poder Judiciário, né? Já houve um tempo em que a população acompanhava ações judiciais para cassação de mandato de prefeito, afastamento de prefeito, e passava os 4 anos da gestão e o Poder Judiciário acabava não agindo da forma que deveria agir. Então, nós acompanhamos agora que as coisas começaram de cima para baixo.
né, através do Supremo Tribunal Federal, da Justiça aí, lá do Paraná, através dessas ações, de que nós estamos remodelando a política brasileira. Então, acho que o eleitorado quer justamente isso, a moralidade administrativa. E acho que é importante que isso aconteça. Nós vemos hoje aí, no município de Camalaú, essa situação acontecendo, e o eleitor, evidente, a população precisa da seriedade, precisa da honestidade. Então, essa a nova política pede isso, pede um gestor que tenha responsabilidade com o erário público, com recursos públicos. Para ter uma ideia, o gestor anterior ao atual, que inclusive vai estar concorrendo às eleições, ele está condenado em 3 ações judiciais, todas as ações já em fase de recurso no TRF5, possivelmente daqui a 3 meses essas ações já estão para ser votada lá no plenário e sendo julgada pela lei ficha limpa, ele fica impossibilitado de concorrer às eleições aqui no município de Teixeira. De modo que nós temos uma vida transparente, limpa e zelamos pelo poder, pela moralidade administrativa. Eu acho que é através da moralidade administrativa em que os recursos são cuidados com zelo, é que a gente tem condições de fazer ações voltadas para a população, para o nosso município, seja na saúde, seja na educação, seja na ação social. Quando falta dinheiro na administração pública, é porque esse dinheiro está saindo para algum lugar e, evidentemente, nunca é para ser investido na administração pública municipal. Geralmente é para desvio de recursos. Então, nós precisamos realmente fazer uma limpeza, uma faxina geral nesses gestores que não têm essa responsabilidade, que não têm o compromisso. Eles querem, na verdade, se locupletar, aproveitar-se do poder público municipal para poder se dar bem na vida. Então, é importante que a gente continue primando por esse zelo, pela honestidade, pela responsabilidade fiscal. Olha, Cardoso, fica à vontade. Deixa só para pegar essa partezinha, para ajeitar o raciocínio e aproveitar a resposta do vereador e pré-candidato. A gente queria, na verdade, inclusive a população também de Teixeira que está nos acompanhando nesse momento, quer ouvir qual o compromisso do vereador, que foi inclusive o terceiro vereador, se eu não me engano aqui pelas contas, justamente o terceiro vereador mais votado da cidade nas últimas eleições. Qual o compromisso o vereador Valone faz enquanto pré-candidato e possível prefeito do município de Teixeira com relação a essas questões ligadas à corrupção? Quais os mecanismos que existem possivelmente para ser afastado isso, inclusive, para não ser tentado, né? Como a gente sempre fala. Qual é o compromisso do pré-candidato Valone? Pois é, eu tenho dito que, inclusive nas visitações, tenho visitado muito o nosso município, tanto na zona rural quanto na zona urbana, né? Inclusive, acabei de chegar da zona rural agora há poucos instantes, e eu acho que o compromisso que cada um da gente firma, eu acho que não está no que a gente está dizendo, porque evidentemente que nós temos alguns pré-candidatos já hoje lançados aqui para concorrer ao pleito nas próximas eleições, mas cada um desses pré-candidatos, eles têm uma história de vida. Então, nós vamos agora completar 45 anos de idade no próximo mês de setembro, então nós temos uma vida limpa, transparente. Então, acho que é importante que a população possa avaliar o perfil de cada um dos candidatos. Sou oficial de justiça há 21 anos, trabalho no Poder Judiciário Estadual, também agora no município de Patos, trabalhei aí, no caso, em Cabaceira, passei 3 meses no município de Cabaceiras. Eu acho que quando a gente tem uma vida limpa, íntegra e de responsabilidade, a gente já apresenta para a sociedade as credenciais para mostrar que a gente vai cuidar bem do dinheiro público. E o compromisso é justamente isso, é fazer com que os recursos que chegam ao município, eles sejam investidos lá nas bases. Inclusive, assim, eu tenho sempre, quando eu dialogo com a população, informado que as políticas públicas ela deve ser voltada justamente lá para as bases, lá para esses bairros carentes, para a zona rural, né? Lá na ponte onde está o pobre. Porque quem tem uma condição boa de vida já pode pagar uma faculdade para um filho particular, pode pagar uma boa escola, pode fazer um plano de saúde, já tem uma condição boa de alimentação. Então, eu acho que a gente precisa investir lá na base da pirâmide, nesses bairros carentes, tirar do isolamento social essas pessoas. Então, precisamos fazer com que os recursos que chegam, e esse é o nosso compromisso, sejam investidos na saúde. Que a gente possa fazer com que os exames laboratoriais, de imagem, possam ser realizados aqui no município de Teixeira. Fazer com que esses investimentos, e a gente tem já uma proposta aqui no nosso plano de governo,
de geração de emprego e de renda. Acho que a gente tem condições de criar um fundo, e eu tenho pretensões evidentes, e a gente vai criar uma Secretaria de Desenvolvimento e de Empreendedorismo, que é justamente onde a gente busca mecanismos, instrumentos, através dos recursos públicos, fazer com que algumas pessoas possam fazer investimentos para poder gerar renda para a sua família e dar oportunidade de emprego para outras também. Valone, o senhor fala aí que em criar mais uma secretaria que cuidará dessa questão de negócios aí no município de Teixeira. O município, ele suporta mais uma secretaria para esse fim? O senhor já analisou isso aí? Já analisamos. Acho que o próprio... Durante a campanha presidencial, isso foi muito debatido fortemente. Eu que sou um admirador de Ciro Gomes, uma pessoa altamente preparada. Quando você faz os cálculos dessa questão de diminuição dos ministérios, que é uma política do atual governo, na verdade, o valor é insignificante. Para ter uma ideia, hoje um secretário do município recebe o valor de R$4.000. O que eu estou tratando aqui é justamente da nova política, é da gente olhar onde a gente precisa fazer investimento, o que é que está precisando ser remodelado na administração pública municipal. E não dá para você pegar um secretário de educação, um secretário de saúde, ou outra pasta da agricultura para tratar especificamente de uma bandeira tão importante, que é uma bandeira da geração de emprego e de renda. É importante que a gente olhe e veja que nós, através de um valor pouco que vai ser pago ao secretariado, né, aos seus assessores, nós iremos fazer investimento aí, pelos cálculos nossos, só do FPM, em torno de R$2 milhões, né, para gerar emprego e renda para o nosso município. E iremos, evidente, buscar também recursos através do governo do Estado, do governo federal, para que Teixeira possa ser uma nova Teixeira a partir dessas políticas que são geradas. Né? A gente teve o caso lá em Fortaleza, e eu sempre sou admirador lá da moeda Palmas. Eu não sei se vocês já acompanharam lá Palmas, que é um dos bairros lá de Fortaleza. Né? A gente que olha o YouTube, a gente acompanha de perto. Essa experiência que teve lá, que vai justamente nessa linha da geração de emprego e de renda. E a gente sabe a importância devido à escassez da industrialização no nosso estado e no nosso município. Teixeira é um cartão postal. Nós precisamos investir justamente na atração do turismo local. Nós temos pontos turísticos, cachoeiras, que nós devemos trazer para Teixeira justamente pessoas de outros estados, pessoas do estado da Paraíba, para que eles possam vir gastar dinheiro aqui. Você veja que lá em Cabaceiras, nós que acompanhamos a festa do Bode Rei, nós chegamos lá, pessoas de todo o país, lá em Cabaceiras, fazendo, né, gastando seu dinheiro e fazendo com que o comércio local possa ser aquecido, a economia lá de Cabaceiras, pelo menos anualmente, através dessa festa do Bode Rei, possa trazer algum dinheiro para o município lá daquela cidade. Essa é a experiência que a gente tem para trazer em relação a essa temática. O senhor, Valone, o senhor no caso aí, é o candidato do grupo de situação, ou seja, do prefeito, né, aí do município de Teixeira, né, de Negro de Guri. O senhor é o candidato, o pré-candidato, né, indicado pelo prefeito Negro de Guri. Ou seja, o senhor faz parte da situação, do grupo de situação, e foi escolhido como o sucessor da atual administração. Mas o senhor fala aí em melhorias, né, e o senhor tem projetos ambiciosos para o município de Teixeira. Esses seus projetos, essas ideias que o senhor tem de implantar no turismo, né, no comércio, o senhor acha que isso foi uma falha do governo de Negro de Guri, né, do atual prefeito, que o senhor vai trabalhar esse lado do turismo aí no município, ou é um plano de governo adicional que o senhor tem? Né, isso seria aí, no caso, uma falha do governo municipal atual? Nós sabemos que um dos princípios da administração pública é o princípio da continuidade. De modo que o prefeito de Guri, ao assumir o seu primeiro mandato, ele pegou uma folha de praticamente quase R$10 milhões de salários atrasados do gestor anterior, que inclusive é o pré-candidato, como já afirmei aqui. Nós pegamos a nossa cidade completamente no caos, né? Coberta de lixo, com as lâmpadas, com 3, 4 de salário, investimento provalido. Quando você é pouco e você está sem receber seu salário, não tem como você pagar o mercadinho, não tem como pagar loja de roupa, de calçado, quando você faz compras. Nós temos hoje uma folha de pagamento de aproximadamente
R$1,5 milhão. Então, você calcula 3, 4 meses aí, sem todo esse funcionalismo estar recebendo esse dinheiro. Então, o prefeito Negri, ao assumir a administração, ele teve que passar e se debruçar em relação a resolver toda essa problemática. Então, colocou o salário em dia, é uma bandeira dele que até hoje paga o funcionalismo em dia, já calçou mais de 70 ruas, está sendo construída uma escola de 12 salas, pavimentou mais de 70 ruas, de modo que, quando eu falo na continuidade, o princípio da continuidade da administração pública, é a gente continuar, né, a partir do que a gente encontrou. Então, não é uma falha. Eu acho que é justamente isso. Você veja que, a partir de agora, o prefeito Neide Buri, já esse ano, iniciou um grande investimento na área social, através da doação de 600 cestas básicas à população carente. Pretendemos trazer para Teixeira um restaurante popular, pretendemos fazer com que eu, que sou servidor público, receber meu salário lá pelo Poder Judiciário e fazer com que o dinheiro que eu receberia como prefeito, converter isso no cheque cidadão, investindo R$25 mil através de 500 famílias que serão beneficiadas com R$50, justamente é a continuidade da administração do prefeito Negri Guri. Sem sombra de dúvida, a avaliação de todas as pesquisas internas, tanto nossa como dos opositores, dá uma avaliação de bom a ótimo em torno de 70% a 80% do gestor prefeito Negri Guri. Então, nós, evidentemente, vamos dar continuidade a partir do momento em que a gente encontra essa administração completamente já preparada nessas áreas da infraestrutura e das demais áreas que aqui a gente situa. Antes de eu passar para Gutielson Henrique, eu quero só aqui ressaltar as pessoas que nos acompanham através do Facebook, né, o Rian Kildere, a Socorrinha Regis, a Ardiles Reis e Socorro Lima nos acompanham através do Facebook. E você também pode, você aí que é de Teixeira, se quiser nos mandar uma pergunta, entre na rede social aqui, através do Facebook, você pode mandar a sua pergunta para o Valone Dias. O Tielson. Cardoso, você estava aí fazendo perguntas belíssimas no setor da administração, mas como eu gosto muito de política, Cardoso, e aí a gente busca os históricos e acaba achando, né? Vereador Valone, a gente estava aqui fazendo umas buscas e observando que o prefeito, o atual prefeito, Negri de Guri, inclusive, teve um afastamento do cargo aí na cidade de Teixeira, né? E aí a gente toca, eu lembro que há instantes atrás a gente colocava, né, isso, e colocava, na verdade, perdão, corrigindo, ele teve, foi mencionado em algumas supostas denúncias aí, que envolvia questão de licitação, enfim. A gente quer saber, na verdade, tá me escutando, vereador? Voltou o retorno. Pronto, deixa eu retomar aqui então. A gente coloca justamente o seguinte, existe uma inclusive, o prefeito do município Edmilson Alves Reis, né, foi denunciado aí junto com alguns vereadores e tal, do município, com relação a esquemas, possíveis esquemas que ainda deve estar em andamento aí as investigações, a gente não consegue muitos resultados sobre isso agora. Mas qual a garantia que a nova gestão, mesmo sendo uma gestão de sucessão, estará comprometida a não envolver, né, a gente relatava instantes atrás também, a questão do município de Camalau aqui no Cariri, né, como a possível nova gestão do município de Teixeira estará comprometida em não se envolver, como, até que ponto não estará comprometida a não se envolver em escândalos, como também a atual gestão já tem, inclusive, esse registro. Pois é, acho que, inclusive, se eu entender, o retorno estiver me equivocado, que o prefeito Negri Guri foi afastado da sua gestão. Acho que, não sei qual é a fonte que está sendo utilizada, quem está afastado, na verdade, do cargo é um vereador da Câmara Municipal, o vereador Assis Catanduba, né, que inclusive a suplente é quem está assumindo, o prefeito Negri Guri, até o presente momento, não há nenhuma condenação por improbidade, não responde nenhuma ação criminal em relação a qualquer desvio de conduta do ponto de vista da administração de sua gestão até o presente momento. Né? Então, enfim, completamente descartada essa questão de afastamento do prefeito Negri Guri, está trabalhando pelo povo, está aqui no dia a dia cuidando da sua gestão, né? E o problema que houve foi especificamente em relação ao vereador. De modo que, quando a gente coloca
Eu quero aqui que as pessoas de Teixeira me conhecem. Eu sou uma pessoa que costumo pagar minhas contas em dia, sou uma pessoa que costumo zelar pelo meu nome, né? Sou inclusive funcionário da própria justiça. Nós sabemos, e isso aumenta a nossa responsabilidade para poder cuidar dos recursos. Evidentemente que nós sabemos da lei 866, que é a lei de licitações, e nós iremos sempre pautar a nossa administração pelo zelo com a coisa pública, de modo que as licitações elas irão ser realizadas de forma transparente, como temos aplicado na própria Câmara Municipal. Criamos o portal da transparência, nós temos um programa de rádio hoje aqui no município, as sessões da Câmara Municipal elas são transmitidas tanto pelo Facebook como pela rádio, para que a população possa acompanhar de perto, para que a nossa gestão na Câmara Municipal ela possa ser transparente e a população tenha a convicção de que nós zelamos pelo que é público. É justamente isso, eu acho que nós vamos levar essa bandeira da Câmara Municipal para a Prefeitura, é evidente. E a Prefeitura, eu não vejo como diferença. Eu acho que quando você tem responsabilidade, seja na sua atividade profissional como servidor, seja lá como vereador ou presidente da Câmara Municipal, nós levamos essas experiências, o que é bom em nós, para a Prefeitura de Teixeira. E a população confia plenamente em nós, sabe da nossa índole, e é por isso que nós confiamos plenamente que o povo de Teixeira irá nos conduzir para dar continuidade à atual gestão, e iremos, 2001 a 2004, conduzir os destinos da administração pública do município de Teixeira. Essa é a convicção que nós temos, de perto, no dia a dia, conversar com o povo teixeirense e saber que o povo de Teixeira vai corresponder aos anseios e expectativas do nosso plano de governo, que está sendo apresentado, e o povo está, evidentemente, ansioso que a gente possa aplicar todo esse plano aqui de investimentos que estamos expondo nessa ocasião. Só fazer, vereador, uma correção. Na verdade, eu estava vendo aqui o texto, quando eu retornava aqui, eu estava vendo justamente essa parte que falava do afastamento do vereador, e aí eu acabei misturando, me desculpe. Na verdade, a gente fala da ação que foi indicada pelo Ministério Público com relação ao prefeito do município. Valonde, vamos continuar aqui então aí com a nossa conversa, com a nossa entrevista. Eu só quero aqui ressaltar também as pessoas que estão nos acompanhando, Cleide Júnior, Edilene Araújo e Deja Souza, lá da cidade de Livramento também, que é um admirador aí da sua, do Valonde Dias, também nos acompanha lá da cidade de Livramento. A gente agradece aí a participação de todas essas pessoas, o Messias Alcântara também está nos acompanhando aqui através do Facebook. Vereador, a gente já vem conversando, né, mas a gente ainda não entrou em uma tônica que é, claro, o grande problema que nós estamos passando, não só no Brasil, mas no mundo todo, que é a Covid-19. O município de Teixeira, né, eu pude observar pela população, em relação a Sumé, praticamente a mesma população, mas que o índice de infectação da população de Teixeira tem sido bem menor. Como isso foi cuidado no município e em relação ainda à saúde, eu quero fazer a pergunta do senhor, qual a sua projeção para a saúde aí no município de Teixeira? E já aproveito também, dentro desse contexto, perguntar para o senhor, que o senhor falou que é também funcionário público, né? E como será, na sua administração, tratado o funcionalismo público em Teixeira? Se eu não misturei muito, acho que deu para entender, né? Se quiser, eu divido aí por partes. Não só da saúde, o seu povo ter cuidado bem da nossa cidade. Eu vejo ainda, eu acho que é o que eu tenho dito sempre às pessoas quando a gente tem apresentado o plano de governo. É preciso inovar, eu acho que é preciso fazer uma administração diferenciada. Nós sabemos que nós temos à nossa disposição, nós fazemos um consórcio intermunicipal de saúde. Nós somos vizinhos aqui do município de Maturé, do município de Esteio, do município de Cacimbas, e nós temos como polo de saúde hoje a cidade de Passo, que fica a 30 quilômetros de Teixeira, e a cerca de 50, 60 quilômetros desses outros municípios. Então, a nossa pretensão é poder conversar com esses gestores para que a gente possa criar aqui na nossa região justamente esse consórcio voltado para a área da saúde. É preciso que a gente possa criar Teixeira como um polo. E seria justamente isso, ao invés de pessoal de Esteio, de Cacimbas, Maturé e Teixeira se deslocar até Patos, a gente poder ter um laboratório em que todos os exames sanguíneos
né, possam ser realizadas aqui em Teixeira. É preciso você ter um especialista, pelo menos uma vez por semana, seja um cardiologista, seja um pediatra, seja um otorrino, seja um urologista, seja um ginecologista, para poder atender toda a demanda de nossa região. Então, nós pretendemos, evidentemente, criar esse consórcio, fazer os exames de imagem, seja de ultrassonografia, seja de tomografia. Enfim, nós pretendemos, falo na questão da saúde, porque é um dos grandes gargalos que nós temos, não só no país, como em nosso estado, em todos os municípios. E é importante que a gente possa ter aqui, justamente aqui onde a gente está, essas condições para que não precise a nossa população carente se deslocar para outras outro município para fazer com que a sua saúde, né, seja melhor. Então, assim, nós esperamos e temos a expectativa de fazer investimentos fortes na área da saúde para que a população sinta a confiança de que terá um gestor com responsabilidade, que tenha um gestor que terá zelo, não só pelas condições de vida do seu povo, mas também que zela em olhar para esse jovem que precisa de um curso preparatório para poder fazer um Enem, para um curso melhor, que possam fazer um curso de graduação ou de licenciatura de uma faculdade. Nós temos aqui a Faculdade do Vale do Pajeú, vizinho a Teixeira, que fica em São José do Egito. Nós pretendemos conversar com o dono da faculdade para que a gente possa fazer uma parceria, fazer justamente com que os nossos estudantes possam fazer uma faculdade gratuitamente através da gente fazer o pagamento, né, através do poder público municipal. Então é preciso olhar para os jovens na melhoria da educação, é preciso olhar para as pessoas de baixa renda para ter um mínimo de dignidade, para poder se alimentar bem, para poder ter uma saúde de qualidade, de uma forma geral. Essa é a administração e é evidente que nós vamos dar continuidade feito de Guri, na questão do ponto de vista de infraestrutura e fazer forte investimento também na atração do turismo, fazer uma grande festa nos moldes da festa do Bode Rei, voltar da questão da cultura, do esporte de aventura, também na questão do motociclismo que nós temos aqui. Enfim, essa é a forma que a gente pretende conduzir o destino de Teixeira pelos próximos 4 anos. O senhor falou agora, Valoni, em relação à educação, em trazer universidade tipo Vale do Acaraú aí para o município de Teixeira. E o senhor fala até na possibilidade da prefeitura poder criar uma bolsa para pagar esses estudos à população, às pessoas carentes que não teriam então aí acesso a esse tipo de educação superior. De onde o senhor buscaria esses recursos? O senhor já planejou isso? Já viu de onde o senhor pode trazer recursos para poder bancar isso aí no município? Nós temos, né, sabemos que o município, todos os municípios, os estados, de uma forma geral, têm a obrigação de investir o mínimo de 1% dos recursos do FPM com a educação. Então, nós sabemos do orçamento de Teixeira, a média do orçamento municipal de FPM oscila de 2 milhões e meio de reais a 3 milhões mensal. Sabemos que o valor da folha de pagamento com o INSS patronal chega em torno de R$1.600.000, que o custo da saúde nosso hoje, do hospital municipal, é em torno de R$200.000, de modo que já tivemos, inclusive, na faculdade do Vale do Pajeú, onde conseguimos bolsas de estudo lá da faculdade com um desconto de 60%, 70%. E quando eu falo aqui em conceder bolsa através do município, o município justamente entraria com essa contrapartida de 40%, 50% da mensalidade. E lá os custos são em conta, em torno de custos de valor de R$500, R$700. O valor maior é o custo de direito, que é em torno de R$1.300. Então, se você pegar os recursos da educação que hoje estão disponíveis no nosso município, é suficiente para você conceder bolsas para você ter pelo menos 40 a 50 alunos lá na faculdade do Vale do Pajeú. Eu acho que não há um outro instrumento à nossa disposição para dar, assim, a expectativa de melhoria de vida para o nosso povo, a liberdade do nosso povo, que não seja através de um bom emprego. E um bom emprego a gente só consegue quando a gente tem qualificação, quando a gente tem um curso de graduação, de licenciatura, uma formação superior. Essa é a ótica e a visão que nós temos para a educação do povo teixeirense de baixa renda. O senhor hoje está presidente da Câmara de Vereadores aí da cidade de Teixeira. Se caso o senhor for candidato, se caso o senhor eleito, né, como será a sua articulação junto a essa casa com os demais vereadores? Nós hoje, na qualidade de presidente da Câmara Municipal, nós prezamos pela harmonia entre os poderes.
nós temos o prefeito, com quem nós temos uma boa relação, mas, ao mesmo tempo, nós temos a nossa independência. Não há nenhuma ingerência nossa, nem também há nenhuma ingerência, nenhuma, nada que possa, né, nos influenciar do ponto de vista do executivo ao legislativo. De modo que, quando a gente tiver como prefeito de Teixeira, nós iremos prezar pelo respeito, por uma relação harmônica entre os poderes e independente. É importante que a gente entenda que, à medida que o poder público municipal ele tem projeto de melhoria para atender a demanda da nossa comunidade e, principalmente, essa comunidade mais carente, projetos que vão de interesse à coletividade, nós sabemos que nenhum vereador, mesmo de oposição, ou pelo menos essa é a expectativa, irão votar contra nenhum projeto de interesse do nosso município. Apesar que, agora, recente, nós tivemos aí projetos de interesse da comunidade carente do nosso município, que é essa distribuição de cesta básica, e os vereadores de oposição votaram contra. Tivemos problema em projeto para a questão do hospital, que estava com problema aí, e o CRM, né, acabou fechando por um período aí o atendimento médico, suspendendo o atendimento médico, e precisou passar por um projeto da Câmara para poder restabelecer o funcionamento. Os vereadores da oposição também votaram contra. Enfim, às vezes a oposição ela trabalha naquela política de quanto pior, melhor, porque seria uma forma que eles encontrariam de poder deixar o caos na saúde e, através das eleições, né, voltar ao poder, não com interesse em fazer alguma coisa pela coletividade nem pelo município. Há uma questão aqui no município de Teixeira em que esses gestores anteriores, eles se interessavam apenas em botar seus familiares, em botar seus apadrinhados políticos para poder sobreviver às custas do erário público. Isso mudou aqui em Teixeira. Nós iremos adotar uma postura de total a gente sair dessa política tradicional, né, e voltar agora para a política de dar oportunidade ao povo, de fazer pelo povo, não por nós, mas para o povo. Posso, Gutielson Henrique, agora fazer uma pergunta aí para o Valone? Vereador Valone, eu estava aqui observando algumas coisas e o senhor tocou justamente num ponto que eu estava aqui pensando sobre ele, que é justamente a questão do nepotismo, né? A gente observa que o município, pelo menos aqui dos dados que a gente tem encontrado, se eu pode fazer a correção, o município de Teixeira tem feito, já tem preparado, na verdade, ou fez algum concurso nesses últimos 8 anos, e como é que está essa questão do nepotismo hoje no município, né? Descartando, obviamente, tem alguns vereadores que, lamentavelmente, isso aí eu falo de modo geral, usando com relação aos cargos de confiança, que é natural que o prefeito dê aquele entende, porque ele tem a confiança, certo? E não existe nada, nenhum crime, inclusive existe súmulas do Supremo Tribunal falando sobre isso, e enfim. Mas como é que está essa questão do nepotismo no município de Teixeira? Porque o município de Teixeira tem se proposto a fazer concurso para trazer profissionais qualificados para atender a população? Foi realizado o concurso público pela atual gestão, de modo que acho que está em torno de 2 meses que o concurso expirou o prazo, né, da prorrogação, inclusive, foi feito pelo atual gestor, dando oportunidade a quem estudou poder fazer o seu concurso, de ter seu emprego. Tanto é que Teixeira tem diversas pessoas que são do quadro de servidores aqui de outros municípios, de modo que deixa o concurso que foi realizado de uma forma transparente, senão o prefeito, se ele tivesse feito os conchaves para poder botar o pessoal dele, né, botaria os de casa. Então, assim, nós temos vários servidores de outros municípios. Em relação à questão do nepotismo, como você já frisou, o próprio Supremo Tribunal Federal estabelece que é nepotismo, e aí é uma questão de improbidade administrativa, né? É improbidade administrativa você colocar a questão de segundo escalão, pessoas da sua família. De modo que, nos quadros do primeiro escalão, é natural que o prefeito possa ter pessoas da sua confiança. Isso é a lei que estabelece, é o entendimento do Supremo Tribunal Federal, e nós prezamos e zelamos por isso. Tanto é que eu quero logo lhe adiantar que lá na minha casa, meus irmãos são funcionários públicos também, de modo que a população tem total tranquilidade em saber que, quando a gente assumir, a partir de janeiro, a administração pública municipal, a gente não tem sequer pessoas de nossa família, de nossa casa, para poder estar lá dentro da prefeitura. Olha, Gutielson, mais alguma pergunta? Eu me sinto por satisfeito. Por mim, Cardoso, acredito que satisfeito. Nós abatinamos aqui bastante
O vereador Valone, pré-candidato ao município lá de Teixeira, acho que ele foi bem conciso nas respostas e para mim foi satisfatório, Cardoso. Muito bem, então. A gente agradece, então, a Valone Dias pela entrevista concedida ao nosso jornal da CTV. Valone, quero lhe desejar boa sorte na sua caminhada. A opinião aqui nossa, né, aliás, a opinião própria, né, se mostra bastante, bastante preparado e com bastantes ideias aí dentro do seu plano de governo. E caso o senhor seja candidato e assim eleito, escolhido pelo povo, que o senhor tenha realmente cumpra com tudo aquilo que o senhor realmente falou aqui no jornal da CTV. Queremos agradecer a sua atenção para com a nossa produção, né? Nos recebeu de forma maravilhosa e também com o compromisso de que futuramente iremos procurá-lo para conversar também sobre, futuramente, esperamos que sim, falar sobre a sua administração um pouco mais à frente, se caso assim eleito. Fica então nossos agradecimentos, o senhor fica à vontade então aí para suas considerações finais. Elson Cardoso, eu queria agradecer inclusive também ao professor José Adalberto, também amigo nosso e aí de Sumé também, um forte abraço, né, por essa interlocução e agradecer o espaço, né, do jornal aí de Sumé, a TV Cariri TV, né, e parabenizar tanto para o município ter um meio de comunicação como Sumé hoje dispõe. Eu acho que leva para a população as informações que ela precisa para poder ter, né, através dos meios de comunicação, mais informações. Isso faz com que o eleitor possa, inclusive, ser vigilante na parte administrativa, poder estar de perto sabendo o que está acontecendo em sua cidade. Quero agradecer a todos vocês, agradecer ao povo de Teixeira, dizer ao povo de Teixeira que eles têm, não só a partir de 2021, um gestor com muita responsabilidade, terá um amigo, né, que estará por perto para zelar por cada um das pessoas, da população, que zelará pelo município de Teixeira, primará pelo pagamento do funcionalismo em dia, vai buscar recursos no governo do Estado e governo federal para fazer investimentos aqui em Teixeira e dizer à população que nós estamos preparados. Nós estamos preparados porque há 4 anos que a gente tem visitado, eu conheço o município de Teixeira, tanto a zona urbana, como os bairros mais carentes, como o centro da cidade, como a palma da nossa mão. Estamos preparados para fazer o melhor pelo nosso município e pelo nosso povo. Um forte abraço a cada um de vocês. Minha gratidão, mais uma vez, ao Cariri. Né? É uma felicidade poder estar aqui próximo de vocês através do canal televisivo. Que Deus nos abençoe nessa caminhada. Um forte abraço a todo o povo teixeirense. Muito bem. Então, conversamos então com o Valone Dias, né? Ele é vereador, está vereador lá na cidade de Teixeira, é presidente da Câmara de Vereadores no segundo biênio já, né, e é pré-candidato a prefeito lá da cidade de Teixeira. Gutiel Henrique, mais alguma informação para o nosso jornal? Cardoso, informação nós temos bastante, mas já estamos com o horário avançado. Cardoso, como é que está a situação aí? Deixa eu só trazer aqui rapidinho, fazer 2 registros aqui. Na cidade de Serra Branca, hoje, inclusive, nesse momento, está sendo entregue, Cardoso, por parte da gestão municipal, mais 2 obras, na verdade. Uma foi uma no bairro dos Pereiros, né? Aliás, perdão, no bairro dos Pereiros, que fica ali na entrada aqui, no sentido quem vai para Sumé, certo? Que é uma praça que recebeu o nome de um jovem estudante aqui do município de Serra Branca, que morreu vítima de uma fatalidade, e aí a gestão municipal construiu a praça, fez um processo de urbanização na saída da cidade, que era um espaço abandonado, e acabou aí colocando o nome da pracinha como Juarez Cavalcante Brito Júnior, que é o nome justamente desse estudante. O prefeito também entregou na tarde, ainda durante o entardecer, aqui, concorrendo conosco, Cardoso, aqui no Jornal da CTV, fez a entrega da reforma da passagem molhada do Pilão, que era do bairro do Pilão, que era uma passagem, um pleito antigo lá da comunidade. Então, foram essas as ações, as informações de hoje. Se você tiver mais alguma coisa aí, eu vou pegar aqui uma que eu encontrei agora há pouco para trazer a informação e aqui a gente finaliza na sequência. Pode ser, Cardoso? Muito bem, Gutiel. Queremos lembrar, né, que a CTV esteve no shopping aqui de Sumé, esteve lá fazendo a reportagem
dessa entrega do shopping, que é de grande importância para o município de Sumé, para a geração de emprego e renda aqui para o município de Sumé. Infelizmente, o nosso horário hoje não deu para a gente exibir, mas a próxima semana a gente vai exibir essa reportagem, feita então aí pelo Renato Moraes, certo? E lembrando o seguinte, a partir da próxima semana, o Jornal da CTV não será mais exibido na sexta-feira, mas sim na quinta-feira, a partir das 19 horas, nós estaremos de volta com o nosso Jornal da CTV. Agradecendo a todos que participaram conosco aqui no Jornal da CTV de hoje e também agradecendo aos internautas também que acompanharam através do Facebook e outras redes sociais. A todos vocês, um bom fim de semana, saúde, paz e luz a todos. O Telson Henrique, até a próxima semana. Até a próxima semana, senhor Cardoso. Estava esquecendo de mim, mas deixa só registrar aqui rapidinho uma ação rápida da polícia hoje aqui no município de Serra Branca, Cardoso. É uma informação de última hora. A polícia acabou hoje, na manhã de hoje, coibindo uma ação criminosa, na verdade, inclusive de um homem que estava mantendo a sua esposa em cárcere privado no município de Serra Branca, certo? Então, a polícia recebeu essa denúncia, esteve no local, averiguou e aí levou o mandão para a cadeia, e aí onde ele deve ficar lá pelos dias até que se resolva essa questão lá do cárcere privado da sua própria esposa, né? A polícia chegou de fato na casa e acabou constatando que ela estava trancada no quarto, sem condições mínimas de estar lá, né? Então, parabéns para a polícia e mais uma vez uma ação criminosa coibida. A você que nos acompanhou, o nosso muito obrigado pelo carinho da audiência. Nós temos encontro marcado na quinta-feira, né, Cardoso, a partir das 7 horas da noite aqui no Jornal da CTV. Até a próxima edição. É isso aí, Gutielson. Mais uma vez, perdão, viu? Esqueci de você de novo, né? Mas então a todos, agora sim, paz e luz a todos.